Ó, a ventania de novo, ó. Agora o vento tá oposto, né? Ao contrário. Estava vindo da direita, agora ele está vindo da esquerda para a direita. Incrível. Mas Deus tem guardado as casas das pessoas. Eu creio que o bairro aqui deve Deus deve ter guardado as casinhas das pessoas aí, as pessoas carentes, que precisam, às vezes não tem condições nem de arrumar uma feira, alguma coisa ou outra. Deus tem que ir guardando aí a casa de cada um ser humano aí, do bairro, né? Jesus. Agora está cessando, parece, né? Está dando uma limpada. Glória a Deus. Santa Cruz, abençoada, guardada, e o Senhor está na direção do Senhor. Nós temos fé que não deve ter arrancado o telhado de alguém, não, mas foi muito forte a ventania. Meu Deus, estava até branco. Ó! Ei, Jeová, louvado seja o teu nome, glória a Deus. Estava muito forte, nossa, meu lampo santo passou agora. Eu fui na internet, rebentou uns 3 aqui, ó. Tem vendo 3 pensados ali. E o vento abalou toda a fiação, foi muito forte. Parece que ia arrancar a árvore. Aí eles rebentaram, não aguentou não. Desconectou, rebentou, alguma coisa assim. Aleluia! Já é uma benção, é uma benção. Em nome de Jesus. Glória a Deus.